Aposentado do INSS já pode consultar extrato para declarar o Imposto de Renda 2021. Fala pessoal, tudo certinho por aí? Eu sou a Laura Generosa e você está no INSS Sem Segredo, um canal exclusivo sobre o INSS do grupo INSS Passo a Passo. Aqui só trazemos informações sobre a Previdência Social. Por isso, você que se interessa sobre o tema deve se inscrever agora em nosso canal para não perder nenhum vídeo novo. Se inscreveu aí? Então vamos ao vídeo de hoje. Pessoal, notícia fresquinha. Os aposentados do INSS, Instituto Nacional do Seguro Social, já podem consultar o extrato de rendimentos para fazer a declaração do Imposto de Renda de 2021. O documento está disponível no Meu INSS, que pode ser acessado pela internet no site meuinss.gov.br ou pelo aplicativo com o mesmo nome. O comprovante de rendimentos do ano de 2020 é um dos principais documentos de quem precisa entregar a declaração do Imposto de Renda neste ano à Receita Federal. No caso dos aposentados e pensionistas do INSS, dependendo do valor recebido em 2020, será obrigado a declarar o imposto. E mesmo se a renda recebida for menor do que a exigida pela Receita para entrega da declaração, se o segurado se enquadrar em uma outra regra, ao declarar, será obrigado a informar o valor recebido do INSS no ano passado. Para conferir o comprovante de rendimentos, o segurado precisa acessar o Meu INSS. Quem não tem senha precisará gerar uma. Para isso, é preciso informar o CPF e responder a algumas perguntas que o sistema faz. Depois, a senha é gerada. Quem já tem senha precisa informar o CPF, a senha e, na tela seguinte, identificar as imagens que são solicitadas pelo sistema. O acesso ao comprovante é feito na página inicial do quadro Serviços em Destaque. Clique em Extrato de Imposto de Renda. Na página seguinte, aparecerá o ano calendário, que deve ser o de 2020. Abaixo estará o número do benefício do segurado e o tipo de aposentadoria. Clique sobre ele. No extrato de rendimentos estarão nome e CNPJ da fonte pagadora, que neste caso é o Fundo do Regime Geral da Previdência Social. O CNPJ, que deve ser informado no Imposto de Renda de 2021, é 16.727.230.0001-97. No item 2, é possível ter acesso aos dados do segurado. E no item 3, aparecem os rendimentos tributáveis recebidos. Quem tem direito à parcela isenta, como é o caso do aposentado a partir do mês em que faz 65 anos, ou de quem recebe benefício por incapacidade, deve consultar o item 4, onde estarão informados os rendimentos isentos e não tributáveis. A declaração do imposto de renda é enviada pela internet anualmente entre o início de março e o final de abril. Há regras que obrigam os cidadãos a declararem. No entanto, até agora, não foram informadas as normas e as datas da declaração. Procurada, a Receita Federal informou que as regras ainda serão divulgadas. No ano passado, por causa da pandemia de coronavírus, o prazo para enviar a declaração foi estendido até o mês de junho. Ficou claro o vídeo, pessoal? Caso ainda permaneça com dúvida, pergunte aqui nos comentários. Gostou do vídeo? Clique no joinha para expressar a sua opinião. Compartilhe esse vídeo pelo WhatsApp com sua família e amigos para que eles fiquem bem informados. Por hoje, eu vou ficando por aqui. Muito obrigada pela paciência e audiência de vocês e até a próxima!